Tiago Namastê apresenta, orgulhosamente, seu primeiro curso de formação em Ayurveda. Ok? Uhum. Muito bem, grato por lembrar de botar para gravar, que eu já tinha bateado aqui. Então, relação dos Panchamahabhutas com Vata, Pitta e Kapha. Isso daqui agora já tem que estar claro, tá? Esqueça, por favor, a definição de que Vata é ar e éter, ok? Agora, vocês já conseguem ver Vata como sendo Vayu dentro de um campo de Akasha, ok? Certo? Agora vocês já conseguem ver Pitta como Agni atuando sobre Jala, ok? E vocês já conseguem ver Kapha como Jala se misturando com Prithvi, formando argila. Ok? Bom, isso daí já tô tomando como o fato de que tá todo mundo entendendo isso que foi falado agora. Só, por que a setinha no ar só pro Jala? Porque o Agni tá atuando sobre o Jala para fazer transformação. E vice-versa não. O Jala é campo. Sempre o segundo elemento é campo, o primeiro elemento é a gente. Por isso que é errado você dizer que Vata é uma mistura de ar e espaço. Pitta é uma mistura de ar, água e fogo. Não é isso. Não vejam dessa forma, porque senão você não entendeu nada. Você esqueceu o atributo da inteligência que está governando ali e você não sabe de onde o movimento está indo para um canto para outro. Você ir do Rio para a Bahia é diferente de você ir da Bahia para o Rio. Eu te garanto que é diferente, ok? Se você tem dúvida, faz esse trajeto e vê se você acha que é igual. Certo? Então, assim, essas coisas, esses agentes, quem é agente, quem é campo, aí tem muita importância. Sim? Você começa em Vata, Pitta e Kapha por uma questão didática ou, tipo, funciona dessa forma no universo? Vata tem a primazia sobre Pitta e Kapha porque ele movimenta Pitta e Kapha. É do que o exemplo do maestro. Foi aqui. Isso. Foi no módulo 1. Tá? Então, assim, Vata nunca faz nada, sempre põe Pitta e Kapha para fazerem coisas. Ok? Então, nesse sentido, Vata nunca é agente num sentido finalístico da coisa. Vata é o iniciador das coisas. Uhum. Depois deixa para Pitta e Kapha resolver. Nunca termina nada. No máximo ele põe para fora. Mas aí não é exatamente uma transformação que ele está fazendo, ok? A gente hoje não vai falar dos cinco aspectos de Vata, Pitta e Kapha, que normalmente são traduzidos como subdoshas, o que é uma tradução horrorosa. Tá, mas isso, se vocês quiserem ver no Ayurveda Bem Viver, vocês vão ver lá que Vata é composto por Prana, Udana, Samana, Viana, Apana. Pitta é decomposto nas seguintes funções: Pachaka, Pranjaka, Alochaka, Sadaka e Prajaka. Kapha é composto ou é decomposto por Kledaka, Avalambaka, Bodaka, Sarpaka, Jleshaka. Depois, num segundo momento, quando a gente está num olhar mais clínico do Ayurveda, a gente não fala de Vata, Pitta e Kapha, porque a gente está cuidando desses aspectos dele, certo? É que nem assim, quando você fala assim, vou fazer faxina naquela casa. Cada aspecto, a cozinha é um tipo de faxina, a sala é outro tipo de faxina, o escritório é outro tipo de faxina, é tudo a mesma casa. As funções ali são bem diferentes, ok? Entendeu mais ou menos qual é a ideia? Sim. Você pode olhar de uma forma externa, dizendo aquilo é uma casa número tal, ou você pode olhar lá dentro falando, aqui tem setores diferentes que fazem parte desse complexo, certo? Hoje, se vocês quiserem mais informações sobre isso, aí eu vendo Bem Viver algum número lá que eu tô falando de Vata, Pitta e Kapha, ok? Agora, um outro aspecto que normalmente vocês vão sempre ver dizendo assim, os doshas, Vata, Pitta e Kapha, certo? E aqui a gente precisa fazer uma observação. Existem três palavras importantes quando a gente está falando em coisas que atuam no nosso corpo. Dato, acho que esse dato tem um tio em cima. Sempre que tem um tio em cima é A.
E, por exemplo, Gui, Dato, Mala e Doxa. Essas palavras aqui, eu acho que esse é essa aí eu vou tirar. Esse é essa aí pra cá. Doxa. É sério, eu sei. Bom, aqui, Doxa. O que que é dessas palavras? Já conhece essas palavras? Dato, Mala e Doxa? Sim. Muito por alto. Tá. Então, Dato, o que que é a principal característica de Dato? Sabe? Seus tecidos. Tecido. Normalmente traduzido como tecidos. Proteção. Mas Dato é aquilo que dá sustentação. Dá, sempre que você vê a DHA em qualquer canto, tipo Dharana, tipo Dato, tipo Dhanvantari, é dá sustentação. Da. Essa sílaba significa dar sustentação, tá? Dato é aquelas coisas no teu sistema, definição, que precisam ficar dentro do teu sistema. E quando estão saindo do teu sistema, você está mal. Como aí? Elas precisam ficar dentro, se elas saírem, você está mal. Se você está perdendo sangue, você está mal. Se você está perdendo medula óssea, cérebro, você está mal. Se você está perdendo gordura rápido demais, você está mal. Se você está perdendo osso rápido demais, você está mal. Se você está perdendo qualquer coisa que tem que ficar dentro de você, que não pode ser perdido de uma maneira muito rápida, mais rápida do que você recompõe, você está mal. Certo? Então, nesse sentido, vata, pitta e kapha também podem ser dados. Como assim? Vamos com calma. Mala. Por exemplo. Esse exemplo, só rapidinho, voltando para esse exemplo, no caso do dado do tecido nervoso, né? O exemplo seria, se você está pensando muito, você está mal. Não, exatamente. Você pode estar, de alguma forma, por exemplo, com Parkinson, Alzheimer. Você pode estar perdendo a capacidade daquele tecido fazer a função dele. Certo? Cada um desses sistemas de suporte à vida, que é a única forma como eu acho que é decente de traduzir Dato, eles têm uma função. O Dato Rasa, que é o plasmático, tem uma função. O Dato Rakta, que é o sanguíneo, tem outra função. O Dato... Por que, por exemplo, se eu perder tecido adiposo, eu vou ficar mal? Não pode ficar. Se você perder em um determinado nível, você para de pensar, você para de ter capacidade de regulação térmica, você para de ter um zilhão de funções. É porque a nossa sociedade criou uma neura contra o tecido adiposo. Mas eu te garanto que se você tirar ele, você não sobrevive um instante. Como qualquer outro Dato. E principalmente o Dato Meda, que é o tecido adiposo, ele é capaz de fazer com que você tenha maior capacidade de lubrificação diante das situações. Por isso que os kafas, eles se estressam um pouco. Porque as coisas batem, a situação bate nele, ele fala, cara, vaselina. E aí, tipo, não vai se estressar, entendeu? Os kafas. Tá? Quanto mais tecido adiposo você tem, menos você quer brigar com as outras pessoas. Porque você pega a situação, ela pode ser. Ok? E quanto mais mansa, quanto mais tecido muscular você tem, mais você quer brigar por aquilo. Ok? Mansa também é um dado. Da mansa é o tecido muscular. Tem um limite para cada constituição? Tem exatamente assim. E aí vocês vão ver que uma pessoa de constituição mais vaga, ele tem menos ácido. O osso dele tem uma densidade menor. Por isso que ele é mais leve, por isso que não sempre vai ser mais leve. Uma pessoa de constituição mais kapha sempre vai ter os tecidos mais pesados, porque todos os tecidos são eminentemente kaphas. Do 1 ao 7, plasma, sangue, muscular, adiposo, ósseo, medular, reprodutivo, todos eles em algum grau são kapha. Certo? Porque kapha dá materialidade. Certo? Bom, malas são coisas que têm que ficar um determinado tempo dentro de você. Se não ficar um determinado tempo dentro de você, é ruim. E eles precisam sair de você num determinado tempo, porque se eles não saírem, também é ruim. Fezes, urina, suor, malas, menstruação e também vata, pitta e kapha. Gente, alguém quer água? Por favor. Certo?
Então, e nos escreve essa última frase não é pra sempre. Ele tem que ficar dentro de você um determinado tempo, ok? Se você não ficar com nenhuma fezes dentro de você, o teu intestino grosso colapsa. Se você não ficar com nenhuma urina dentro de você, a tua bexiga colapsa. E esses órgãos, eles têm funções de sustentação do sistema em cima. Eles ficam embaixo e eles, de alguma forma, apoiam a galera que está em cima deles. Se eles ficam muito vazios, o nosso sistema digestivo cai. Ok? Certo? Isso... Oi? Ele é transitório, mas ele não é um transitório assim, estou passando. Ele é um transitório tipo, vim, fiquei o tempo que tinha que ficar e saí no momento que tinha que sair. É o visitante, ele vai fazer a visita e vai embora. Mas ele é sempre substituído por um nada novo. Isso, exatamente. Nunca ficar completamente vazio. Se ficar completamente vazio, dá problema. E o suor também. O suor também. Porque ele tem a função de lubrificar a pele. Por isso que os vatas não têm ontuosidade na pele, porque eles não suam. Toxina pode ser considerada alguma característica mala? Acho que não. Vê a definição. Qual é a definição? Então, ela tem que ficar um tempo e ir embora. A toxina tem que ficar um tempo dentro de você? Não. Não? Então ela não está dentro dessa definição? Então a toxina não é uma. Porque... Isso é importante. Você tem que pegar... Você tem uma régua. Quando você está em dúvida em alguma coisa, você tem que usar ela. Porque tu falou vata... E também vata pitikafa. Vamos agora para os doces. Os doces são coisas que em qualquer instante que estão presentes dentro de você te prejudicam. Em qualquer instante. Aí entram as toxinas. Não, calma aí. Em qualquer instante que estão dentro de você... Te intoxicam. Elas geram toxinas. Então, os agravamentos geram que vata, pita e kapha se transformam em toxinas. Eles não são toxinas, eles são intoxicadores. Ok? Tem uma diferença. Certo? Se não, doshi e yama é a mesma coisa. E doshi e yama não é a mesma coisa. Certo? Doshi é o princípio que vai gerar ama. Ah, então no caso o dosha vai virar ama? O dosha não vira ama. O dosha gera as condições para que ama seja produzida. Entendi. Entendeu? É, tipo o agravamento. Então, quem são os doshas? Vata, pita e kapha, mas um monte de gente. Olha só, o sangue, se estiver num lugar errado, ele também é dosha. Se o plasma vazar para um lugar errado, ele também é dosha. E os malas também. Se os malas vazarem para um lugar errado, ele também é dosha. Certo? Uhum. A gente fala os malas por uma questão assim... Para uma forma suave de pensar. A gente acaba criando a definição de que os sete, que são os saptadatos, que se chama, né? Ora, Sarakta, Mansa, Meda, Astya, Madhya e Shukra, são os dados. Não são os dados, eles normalmente atuam como dados. Mas eles podem atuar também como malas. Eles podem atuar também como duchas. Os malas, que a gente normalmente diz que são fezes, urinas e... eles em algum... Como dados, eu acho que eles nunca vão atuar. Porque eles são um material residual. Mas eles também podem atuar como duchas. Ah, sim. Os duchas, o vata, pita e kapha, que normalmente são o que a gente coisa que chama de ducha, eles também atuam como dados. E o nosso foco é que eles atuem como dados. E eles também são malas. Quando a gente está no processo de formação do vata, do pita e kapha, quando a gente tem o final da produção do tecido plasmático, isso forma kapha. O final da formação do tecido sanguíneo, isso forma pita. E o vata é formado no intestino grosso, é um outro processo. Mas assim, essas coisas assim, de que vata, pita e kapha é dosha, urina, fezes e o suor em um grau de menstruação são malas, e sanguíneo, plasmático, não sei o que e tal, são dados, é uma visão simplificada da história. Que tem algum porquê, mas é só uma visão simplificada, não é o que é. Entendeu? Então assim, o nosso foco é fazer com que vata, pita e kapha esteja atuando como dados.
E se você tiver alguma pessoa te enchendo o saco sobre isso, você fala assim, no Tcharak. Ele fala que os três pilares da vida são Vata, Pitta e Kapha. É muito comum você ir numa palestra de Ayurveda e a pessoa falar o seguinte, quais são os três pilares de sustentação da saúde? Aí a pessoa fala, provavelmente alimentação, rotina, aí tem uns que falam que é sexo, tem uns que falam que é brahmacharya, tem não sei o quê. Mas esses são os subpilares da saúde, que é uma coisa que a gente vai ver mais pra frente. Mas quem são os pilares da saúde, os elementos fundamentais para a saúde no Ayurveda são Vata, Pitta e Kapha. Que, atenção, escrevam por favor, não são doshas. Estão. Podem atuar como doshas. Certo? Se você entendeu isso, você consegue entender Prakriti. E Vikriti depois. Certo? Por isso, a gente nunca pergunta para a pessoa qual é o seu dosha. Sim. Certo? Isso seria a gente perguntar assim, qual é o teu veneno? Sim. Certo? A gente na Ayurveda sempre procura, de alguma forma, entrar em contato com a Prakriti da pessoa. Mas como forma simplificada de falar dosha, Vata, Pitta e Kapha, no Tcharak ele usa isso ou não? O Tcharak usa dato. Ele fala... Os tridatos. Tridatos. E isso é uma corrupção... Dato é esse daqui. Isso é uma corrupção do Ayurveda. É a perda do entendimento do Ayurveda de que Vata, Pitta e Kapha é um sistema de promoção de saúde. Aí fala assim, ah, porque eles são doshas. Isso é uma visão do Sushruta. Uma visão já de um cara que quer resolver problema, não de um clínico que quer promover saúde. Doshas, eles são doshas porque eles corrompem, eles decaem facilmente. Então, assim, e aí o Sushruta botou o Rakta, que é o sangue, como outro dosha ainda. Que tem um porquê disso, mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte, se você vê o mundo como uma questão de... Não, o Sushruta não tem razões para fazer isso, mas se você vê o mundo como uma questão assim, eu tenho que resolver a doença das pessoas, Vata, Pitta e Kapha são doshas. Tá. Se você vê o Ayurveda como uma possibilidade de promover a saúde e a longevidade das pessoas, você vê Vata, Pitta e Kapha prioritariamente como dados. Sim. Comparando com a medicina alopática ocidental, seria a visão preventiva e a medicina curativa. Não é exatamente preventiva, porque o Ayurveda é muito mais do que simplesmente prevenir as doenças. É muito mais do que isso. É aumentar a potência dos dados. É aumentar ojas, que é uma coisa que a gente ainda não falou aqui. Cada dato ele funciona como uma reserva de prana, como uma reserva de energia vital. E o objetivo do Ayurveda, numa visão mais de promoção da saúde, é aumentar os ojas dos dados. Para que a pessoa viva 120 anos, para que ela tenha dos 60 aos 120 anos. Mas assim, sem preconceito com a palavra prevenção, indiretamente previne. Ou seja, se eu tiver... Mas não é o foco. Isso é assim. Isso é uma consequência. Quando você pega uma bola de basquete, joga na tabela e faz a cesta, o que é o fundamental? Fazer a cesta. Não, depende. O fundamental no jogo é jogar. Não, sei, mas o ponto que você fez foi porque ele passou na cesta, não foi? Então, passar na cesta é promover o Isso. Certo? Tá. Se ele... Não é prevenir, é errar a cesta. Entendeu? Tá, entende qual é? Pode parecer um aspecto muito pequeno, mas assim, o nosso foco... A meta é fazer a cesta ou isso. A meta é prevenir? Batendo na tabela. Então eu poderia dizer então, que Vata, Pitta e Kapha são tridatos. Vata, Pitta e Kapha são entidades que podem atuar como datos, malas e doshas. Então eles são tridatos, trimalas e tridoshas. Eles não são nenhum desses. Não Vata, Pitta e Kapha são entidades, são inteligências, que aí vai lá, o governo, o movimento, o governo, a transformação, o governo, a coesão, não sei o quê, que podem atuar no sistema fisiológico como datos, malas e doshas, dependendo do que está acontecendo. E a nossa função aqui é entender como a gente faz para Vata, Pitta e Kapha atuar prioritariamente como dados. Então, no caso, o tridato seria Vata, Pitta e Kapha atuando como promoção de saúde. Tridatos, não guarda essa palavra, não. Esquece ela. Vata, Pitta e Kapha no mala é assim, quando ele está fazendo uma função num determinado momento que
ele em algum grau está sendo satisfatório para você, mas ele não é uma coisa para ficar assim. Por exemplo, quando você está num processo de febre, teu corpo aumenta muito a temperatura, aumenta muito o pito, para, de alguma forma, aumentar a velocidade catabólica dali e fazer com que o teu sistema imunológico responda mais. Aquela é uma situação transitória. Aquela situação transitória é importante, mas ele não é uma coisa que tem que ficar daquela forma, certo? Quando você está entrando num processo de se cortou, o CAFA está sendo mobilizado para aquilo dali, ele está atuando naquilo ali, transitoriamente ele tem que fazer aquele elemento de coesão, mas se depois ele não fizer aquele elemento de coesão demais, aquilo dali bloqueia, entendeu? Então são ações que ele normalmente não tem que fazer, mas enquanto que ele faz transitoriamente, depois ele sai dali, ele é expurgado dali, pelo xixi, pelas fezes, pelo suor e tal, ele tem uma função transitória boa, certo? Por exemplo, a tua bile é uma coisa que tem que ficar no teu sistema em determinado momento, mas depois ele tem que ser filtrado e ser retirado do teu sistema, certo? Entendeu qual é a ideia do mala? É assim, ele tem uma função, essa função é por um determinado momento e depois ele tem que sair, porque senão ele fica tóxico. A questão é, então, vata e pit kafa atuam nessas... Dessas três maneiras, então, do seu corpo. Somente, ponto. Embora elas não sejam isso, elas funcionam assim no seu corpo. A gente pode ver de que maneira ela está atuando no seu sistema. Ela não é um estado, ela é uma função. Vata, pita e kafa são inteligências. Que podem ter essas três funções. Isso. Aqui ela está numa modulação inteligente. Aqui ela está numa modulação pervertida. Aqui ela está numa modulação assim indecisa. E que relação você tem com o Ojas, Tamas? Ojas hoje a gente não vai falar muito. Mas tem a relação com isso aí. Mas é Ojas, né? Não. É. Bom, hoje a gente não vai falar de Ojas. Tá? Mais dúvidas sobre Ojas, é o Veda Bem Viver. Os últimos lá, 47, 45. Nem tá editado aí. É só dar uma editada lá que eles ficam bonitinhos. Ok? Certo? Dato mala doxa, você não inclui o Shrota, não? Os Shrotas? É. Os Shrotas. Mas assim, é só... Os Shrotas, eles são um tema um pouco mais aprofundado, mas basicamente a ideia é o seguinte. Os datos, eles não são tipo o sistema... Pensa a ideia é o seguinte. Quando você vai pra praia, existe a praia, não existe? Mas tem a tua casa... Tem o caminho que você vai até a tua casa, tem a da tua casa para a praia, tem o que você faz na praia, tem o retornar e não sei o quê. Existe o ir para a praia, mas no meio do caminho existe um processo por onde essas coisas atuam, certo? Então, por exemplo, o Urasa Dato, ele atua através de alguns sistemas de circulação. Entende Shrota como sistema de circulação. Então, o Urasa Dato atua principalmente pelo Shrota de água, o Ambu Varra Shrotas, ele atua muito sobre o Urasa Varra Shrotas. Eu estou falando mais para a galera que não, já estuda em evento, tá? Ele atua também bastante em algum grau no Prana Varra Shrotas. A ideia depois é que você vai falar o seguinte, tá? Agora eu consigo entender os setores, eu vou começar a entender como é que eles circulam, por onde Vata Pitta Kapha anda, como é que ele faz para que um tecido seja gerado e seja transformado em outro. Os Shrotas é quando você pega isso daqui que está estático e põe ele em movimento. Porque o movimento é principalmente por esses canais, tá? Shrotas é traduzido como canais. Mas isso aqui que está estático o quê? Os sistemas? É, o que, que você fala assim, o plasma? O que o plasma está fazendo? Ele é um tecido dentro de você que está aí bonitinho, paradinho, em um certo sentido. Shrotas que fazem... Os Shrotas é o canal de circulação e como é que ele está se dinamizando. Ah, tá, mas não quer dizer que é o tecido. Estou imaginando a circulação dentro do raça, entendeu? Tem a circulação dentro do raça, isso é uma parte dos esgotos. Não, mas tu falando de circulação mesmo, de sangue, de tem, linfa, mas de linfa. Você é responsável por isso? Oi? Por esse os esgotos, por exemplo, você pode traduzir ele como o tecido linfático, o esgoto de água. Uma parte do tecido do esgoto de água é o tecido linfático. Mas não todo raça está dentro do tecido linfático. O Urasa está dentro da célula também. O Urasa está em um monte de canto, certo? Então, assim, onde é que você encontra o Urasa? Em alguns lugares. Você encontra ele no tecido, no teu metabolismo de água. Você encontra ele no teu metabolismo imunomodulatório lá no tecido linfático. Você encontra Urasa também em algum grau. Um...
para regular a temperatura do teu sistema, isso também está dentro de um pouco da função do braço, né, que é um pouco. Essa parte dos rotos, eu te aconselho depois dar uma olhada no capítulo aqui e aí a gente sentar para conversar, tá? Porque isso aí já é um tema muito mais, uma visão muito mais interessante do Ayurveda. Aqui a gente está aprendendo a botar, escrever, desenhar uma casa e escrever casa, tá? Mas a gente ainda não está aprendendo a escrever uma redação. Okay? Com isso daqui, você não consegue resolver um quadro clínico grave. Okay? Você vai aprender a cuidar da tua saúde no teu dia a dia. Está todo mundo relativamente saudável aqui? Então, isso que a gente está falando está suficiente. Bom, e aí? Foi essa parte? Sim? Beleza? Maravilha. Ah, que bom. E aí, curtiu? Quer saber como cuidar ainda mais da sua saúde? Então entre em contato e marque uma sessão.